Sergipão 2017 começa hoje o hexagonal. Agora vale vaga na final do campeonato, hein? Veja agora um resumo da primeira fase que teve uma média de gols superior a 2 por partida. 45 jogos, 100 gols. O primeiro foi de Eric Mamadeira, do Sergipe, que também teve o melhor ataque na primeira fase, com 22 gols. O centésimo foi de Breno, do Estanciano. A melhor defesa foi do Itabaiana, que só levou 3 gols. O Confiança tem o artilheiro Tito, que mandou 6 bolas na rede. O Dragão também foi o melhor time da primeira fase, com 23 pontos. Itabaiana e Sergipe chegaram aos 20. O Amadense, surpresa do campeonato, somou 14. O Boca Júnior com 13 e o Frei Paulistano com 11 completam o hexagonal e seguem na luta pelo título sergipano. No quadrangular do rebaixamento, Estanciano, Botafogo, Dourense e Lagarto jogam por 2 vagas na primeira divisão do ano que vem. Em jogos de ida e volta, após 6 rodadas, 2 equipes serão rebaixadas para a segundona do próximo ano. No hexagonal, a disputa pelas 2 vagas na decisão do campeonato começa hoje. Sergipe Amadense no Batistão, vale lembrar que na primeira fase deu empate em um jogo em Tobias Barreto. Tem também Itabaiana e Boca Júnior na Serra. Na fase de classificação, o Tricolor da Serra ganhou de 1 a 0 com esse golaço de Fabinho Cambalhota. A primeira rodada do hexagonal termina sábado com o jogo da TV. Frei Paulistano e Confiança ao vivo, 3:30 da tarde, direto de Frei Paulo. Lá mesmo, no Titão, o Confiança venceu por 1 a 0. Agora o Sergipão começa pra valer. Em cima, a disputa pelo título estadual. Embaixo, a luta é contra o rebaixamento. Façam suas apostas e vá ao estádio torcer pelo seu time.